nosso hino está de volta, né? Ele é de toda a nação. Que alegria ver esses jovens talentosos. Eles arrasaram tocando, não foi, Jackson? Lindo demais. Bom ver tantos talentos reunidos. Parabéns ao maestro Felipe Kirchner. Acho que é isso. Kirchner. Parabéns a toda a orquestra Maré do Amanhã. Gostaríamos de agradecer a presença de todas as autoridades aqui presentes. Secretários de Cultura, parlamentares, prefeitos, governadores, ministros, presidente Lula, senhora Janja. Senhora Dona Cultura, nobre e necessária entidade, remédio para os mortais, construtora de civilidade. Que bom que tu voltastes. Nós estávamos com saudade. Voltei. Eu estou on. A lembrança pediu para eu voltar. A saudade mandava me chamar. E quando bate a saudade, eu retorno de onde estiver. Vocês estavam com falta de mim, hein? Respondam! Sim! Pois é, vocês não podem viver sem mim. Vocês não podem viver sem o Mink. Que bom! Que bom que você voltou. E voltou com tudo, chegou chegando, trabalhando e realizando. Sim, eu cheguei reconstruindo o Tesouro Nacional desse país. Nesses primeiros 100 dias fizemos muitas coisas. Iniciamos com a recriação do Ministério da Cultura, retornos de servidores públicos da cultura que estavam em outras pastas. Pois é, ação e mapeamento de recuperação de obras danificadas lá no atentado terrorista de 8 de janeiro. Lá ele. Lançamento de edital e parceria com o Banco do Brasil, destravamento de mais de 1.900 projetos patrocinados pela Lei Rouanet, elaboração de propostas de comitês estaduais de cultura em todo o país, lançamento de edital para participar da MICA 2023, o novo decreto de fomento cultural. Enfim, 100 dias de muito trabalho. Trabalho de muitas pessoas que amam o que fazem. Sempre colocando a mão na massa com muito empenho para ver de forma pungente as manifestações culturais eclodirem em todo o nosso Brasil. Pois é. Glauber Rocha dizia: voltemos para dentro do Brasil, de nossos rios, de nossas florestas, onde vive um povo pobre. Um povo pobre, liquidado, doente, que precisa ser resgatado. Isso mesmo. O resgate do nosso audiovisual, que fez e faz circular a pluralidade cultural brasileira e que movimenta a economia. O audiovisual é indústria. Já movimentamos 25 bilhões e vamos voltar a movimentar. E para marcar esse movimento de valorização do audiovisual brasileiro, chamamos ao palco o presidente da Ancine, Alex Braga, e a secretária nacional do audiovisual do Ministério da Cultura, Joelma Gonzaga, para entregar o conjunto de editais para o audiovisual que totalizam um bilhão! Convidamos também ao palco a diretora, autora e roteirista Chica Andrade para receber os editais como ato simbólico ao retorno da indústria cinematográfica brasileira. Por favor, podem vir. E elas estão chegando. E elas estão vindo. Um momentinho só. Esperamos tanto tempo, né? Para chegar nesse momento, né? A gente consegue esperar mais, né? A gente tem toda a calma do mundo. Elas estão vindo? Já que se eu for deixar essa peteca com você, eu vou ali tentar... Não, eu resolvo. Você vai improvisando. Guardar uma coisa não é escondê-la ou trancá-la. Em cofre não se guarda coisa alguma, em cofre perde-se a coisa à vista. Guardar uma coisa é olhá-la, mirá-la, por admirá-la, isto é, iluminá-la, o ser por ela iluminado. Guardar uma coisa é vigiá-la, o que estamos fazendo, isso é, fazer vigília por ela, isto é, velar por ela, isto é, estar por ela ou ser por ela. Por isso, melhor se guarda o voo de um pássaro do que um pássaro sem voos. Por isso se escreve, por isso se diz, por isso se publica, por isso se declara e declama um poema para guardá-lo, para que ele, por sua vez, guarde o que guarda. Guarde o que quer que guarda o poema. Por isso, o lance do poema, por guardar-se o que se quer guardar. Cultura.
a nossa cultura. Temos que guardar. Enquanto essas pessoas tão importantes estão chegando, a gente vai soltar um vídeo para todos nós vermos juntos. A cultura é capaz de transformar vidas. É prática que ecoa cidadania, inclusão, democracia. É potência criativa que faz pensar, agir e se orgulhar. A cultura é motor que faz crescer a economia e fortalecer o social. É espelho de um Brasil vivo e diverso. É manifestação que não se pode deixar de alimentar. É com essa convicção e ciente de que cultura também é um direito constitucional que o governo federal lança o Decreto de Fomento à Cultura, que vai garantir maior eficiência na gestão cultural. A partir de agora, o fomento será adaptado à lógica dos projetos culturais, ganhando maior eficiência e transparência na administração dos recursos públicos, o que é bom para os artistas e agentes, para a gestão governamental e para os brasileiros que têm garantido seu direito à cultura. Uma iniciativa que vai apoiar e valorizar a cultura e a arte brasileiras, com mais democratização, descentralização e diversidade, fazendo com que as leis Rouanet, Paulo Gustavo e Aldir Blanc contribuam cada vez mais para o resgate dos nossos valores e da nossa identidade. É o reconhecimento para quem trabalha e vive pela arte, ajudando a fazer um país melhor. Brasil, União e Reconstrução. Governo Federal. Opa, agora sim deu para a gente começar a entender. Pois é, agora deu para entender melhor, para se aprofundar melhor sobre o decreto que será assinado hoje. Então, entre amanhã na página do Diário Oficial ou pelo site do MINC para ler esse decreto. E para continuar com essa noite de celebração, nós vamos chamar ao palco um menino que viralizou nas redes sociais. Ele está muito feliz de estar aqui. Ele levou 6 horas para chegar até a gente. Com vocês, Miguelzinho do Cavaquinho. Ele veio me dar um abraço. Se fez feliz, lembrando a seresta que um dia eu fiz. Por onde for, quero ser seu pai. Já vivi zagueira por não saber que esta terra encerra meu bem querer e jamais termino meu caminhar. Só o amor ensina onde vou chegar. Por onde for, quero ser seu pai. Vi tanta areia, andei da lua cheia, eu sei, uma saudade imensa. Vagando em verso eu vim, vestido de cetim, na mão direita rosas vou levar. Meu caminhar, meu olhar em festa se fez feliz, lembrando a seresta que um dia eu fiz. Por onde for, quero ser seu pai. Já me fiz a guerra por não saber que esta terra encerra meu bem querer e jamais termino meu caminhar. Só o amor ensina onde vou chegar. Por onde for, quero ser seu pai. Lá, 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 l
Boa noite, pessoal. Só quebrando o protocolo aqui rapidinho, eu queria só mandar uma mensagem para o nosso presidente, que está logo ali em cima. Então, boa noite a todos. Eu queria agradecer, principalmente, por estar aqui nesse evento, que o nosso presidente vai assinar aí esse projeto Fomento à Cultura. E vai ser esse projeto que vai voltar a investir a cultura nesse país. E eu sempre digo que sem cultura não tem educação, e sem educação a gente não tem cultura. Então, excelentíssimo presidente Luiz Inácio Lula da Silva, prezada ministra Margareth Menezes, eu quero, senhoras e senhores, como eu estou sendo visto aí por todo o Brasil, eu quero ajudar a desenvolver mais cultura e educação nesse país. Eu quero ajudar a desenvolver mais cultura e educação aí nesse Brasil e, se for possível, até fora dele. Quero ser embaixador da alegria, de esperança para várias crianças, jovens e adultos que se inspiram em mim. Então, excelentíssimo presidente, prezada ministra Margareth Menezes, contem comigo sempre. E Brasil, segura essa pedrada aí, a favela venceu! Já nasceu mestre. Grande Miguelzinho, né? Grande Miguelzinho. Já nasceu mestre. Jackson, eu estava aqui pensando nas escolas de samba. Como é que é interessante ver os sambas enredo, abraçando a história e as múltiplas culturas do nosso Brasil e na transformação de tudo isso num grande espetáculo. Apresentado numa só noite, não é? Um grande espetáculo numa só noite. Não, mas é possível ter uma apresentação extra, caso a escola esteja no desfile das campeãs, né? Você está sabendo das coisas, né? Então, é porque ultimamente o meu ofício tem me feito abraçar ainda mais as escolas de samba, se é que você me entende. Falando em escola de samba, eu gostaria de chamar ao palco dois representantes de uma escola que vagueou pelos cantos do sertão para contar a história de Lampião na avenida e ser campeã. Então venha pra cá, o casal de porta-bandeira e mestre salas da Imperatriz Leopoldinense, vencedora do Carnaval de 2023 no Rio de Janeiro, Rafaela Teodoro e Felipe Lemos. Batiza a mula tocando no meu coração. Meu ponte tem cicatriz.
Valeu, valeu, valeu. Boa noite a todos. Como é bom estar nesse espaço, vendo tanta gente da cultura reunido. Aí falaram de dois integrantes aqui da Imperatriz Leopoldinense, nosso mestre-sala, Felipe Ferreira, o Felipe Lemos Ferreira, a nossa porta-bandeira, a Rafa, eu fico nervoso. Mas esqueceram de falar de uma componente que foi fundamental para essa vitória. A nossa madrinha da velha guarda, Janja! Meu amor, como você deu sorte para a gente. Janja é nossa madrinha da velha guarda, aceitou o convite. E esse carnaval, graças a Deus, depois de 22 anos, a Imperatriz trouxe de volta lá para o Complexo do Alemão mais uma vitória. Então, eu queria muito agradecer a todos e desejar aí um feliz governo que valoriza a cultura e a Imperatriz Leopoldinense presente. Com Lula presente, a gente tem que se despedir assim, ó, todo mundo. Liberdade, liberdade, abra as asas sobre nós e que a voz da igualdade seja sempre a nossa voz. Liberdade, liberdade, abra as asas sobre nós e que a voz da igualdade seja sempre a nossa voz. Gente, obrigado, obrigado, queridos. É sempre uma honra estar aqui na presença de vocês. Maravilha! Salva de palmas ao lindo e elegante casal. Bom, é bonito a gente ver a nossa multiplicidade cultural e como é importante investir nela. A cultura transforma vidas, muda histórias. Com certeza. Investir é fundamental. Por isso, a importância das políticas de concessão de incentivos fiscais, de grandes aportes e pequenos também. Exatamente. Fomentar cultura significa gerar empregos, atrair turismo, profissionalizar agentes de cultura, ampliar a inovação. A cultura impulsiona o desenvolvimento econômico e tecnológico do país. E para falar melhor sobre a relevância em investir, em patrocinar, gostaria de chamar ao palco a presidenta do Banco do Brasil, Tarciana Medeiros. Boa noite. Boa noite a todos, todas e todes. Cumprimento o presidente Lula. Cumprimento Janja, cumprimento a ministra Margarete, em nome dela cumprimento todos os ministros e autoridades presentes e toda a classe artística e todos os presentes aqui conosco no teatro. Bem, hoje nós estamos aqui nessa ocasião importante em que celebramos o lançamento do novo decreto de fomento cultural do Ministério da Cultura. É uma grande honra estar aqui como presidenta do Banco do Brasil, uma instituição que sempre valorizou a cultura e a arte em todas as suas formas. O Banco do Brasil tem um compromisso histórico de quase 35 anos com a cultura, que é parte fundamental do desenvolvimento do país. Esse decreto é um marco histórico para a cultura do Brasil. E eu estou certa de que trará enormes avanços e benefícios para todos aqueles que trabalham com arte e cultura. O Banco do Brasil reconhece o potencial da cultura como um setor estratégico da economia e o nosso papel é apoiar e incentivar projetos que promovam a diversidade cultural brasileira e a inclusão social, assim como fomentar a criação de novos talentos e formação de novos públicos nos nossos centros culturais. A cultura é um patrimônio inestimável do povo brasileiro e o Banco do Brasil se orgulha de fazer parte de mais esse legado que se inicia hoje. O trabalho conjunto dos nossos centros culturais com o Ministério da Cultura ficará ainda mais evidente assim que nós divulgarmos os projetos selecionados no nosso edital, que contou com mais de 6.500 projetos inscritos. Nas áreas de arte, culturas artes visuais, cinema, artes cênicas, música, programas educativos e ideias. A partir de junho, teremos uma nova programação no nosso centro cultural. E eu tenho certeza que a nova programação contemplará toda a diversidade da cultura brasileira, contribuindo para a promoção e para o desenvolvimento econômico e social do nosso país. Muito obrigada a todos. Maravilha! E continuando a falar sobre patrocínio e investimento, agora, com o olhar do setor privado, gostaria de chamar ao palco o representante da B3, a diretora executiva de Pessoas, Marketing, Comunicação, Sustentabilidade e Investimento Social, Ana Cristina Buchaim. Boa
Boa noite a todos e a todas. Por meio do presidente Lula, da primeira-dama Janja, por meio da ministra Margareth Menezes e do Ministério da Cultura, eu cumprimento todas as autoridades e convidados aqui presentes. Claramente, gente, entre tantos artistas, eu sou a pior que vou falar, eu sou só uma executiva, portanto, sejam muito gentis comigo. Porque hoje eu tenho a honra de representar o setor privado, então, muito obrigada pelo convite de estar aqui nesse evento e de representar todas as empresas do setor privado que financiam o setor cultural com apoio da Lei Rouanet. Desde a sua assinatura... Desde a sua assinatura, em 1991, ela tem sido um importante instrumento para o fomento de manifestações e linguagens artísticas, além de ser uma contribuição fundamental para assegurar ao público o acesso a um bem tão necessário que a cultura, entendida num sentido amplo de construção social e parte da nossa identidade como nação e também como sociedade. Sendo uma empresa que ajuda a viabilizar o mercado de capitais, portanto, viabilizar o crescimento econômico, empregos e também educação, a B3, que é a Bolsa de Valores do Brasil, conhece muito bem a relevância de conectar investidores e bons projetos para potencializar o desenvolvimento do nosso país. E nós fazemos esse papel no universo dos investimentos, mas também o buscamos além do nosso negócio principal, sobretudo quando podemos incentivar e induzir, pelo nosso exemplo e também pela parceria, que outras empresas busquem financiar bons projetos culturais. Nesse sentido, um dos nossos principais focos de atuação hoje é a arte. Acreditamos que esse é um caminho para avançarmos na promoção de uma sociedade muito mais justa. Ao longo dos últimos anos, a B3 tem estabelecido pontes com parceiros que colocam, dia após dia, talento, dedicação e empatia para construir ações de impacto positivo na educação e na formação da sociedade, proporcionando, desta maneira, um futuro com possibilidades mais amplas. A Bolsa se orgulha de estar lado a lado e patrocinar o Instituto Bacarelli. Aliás, é uma grande honra que nós fomos a primeira empresa a ajudar na fundação do teatro dentro da favela de Heliópolis. O MASP, a USESP, o Museu do Ipiranga, o Museu da Imagem e do Som, a Pinacoteca do Estado de São Paulo, o Museu da Manhã, aqui no Rio, e o Instituto Inhotins, também em Minas. O nosso trabalho, via Rouanet e cooperação com esses grandes museus, grandes instituições brasileiras, garante o suporte a exibições do seu calendário e também gratuidade de entrada em dias específicos. Ou seja, a gente ajuda a realizar os espetáculos e as exposições, mas a gente também garante acesso às pessoas. Por fim... Nossa, a possibilidade de viabilizar essas histórias é um dos maiores incentivos para nós, empresas, porque a gente pode ajudar, apoiar e democratizar o acesso à arte. Nos orgulhamos também de estar aqui representando tantas outras empresas patrocinadoras que, da mesma forma, acreditam na cultura como forma de investir e desenvolver nosso país. Muito obrigada. Muito grato. Muito grato. Para entender de forma prática a importância do investimento na cultura, eu gostaria que todos olhassem bem para o lugar lindo que nós estamos hoje. O Teatro Municipal e a Petrobras possuem uma relação de longa data e, desde 2002, essa parceria se traduz no patrocínio de espetáculos artísticos no Teatro do Museu, no Teatro Municipal, nas ações de restauro, na preservação desse patrimônio que é de todos nós. Pois é, por esse motivo, gostaríamos de chamar ao palco o presidente da Petrobras, Jean Paul Prats, para receber uma homenagem por essa linda parceria com o Teatro Municipal. Chamamos ao palco também a presidente do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, Clara Paulino, e a secretária de Estado de Cultura e Economia Criativa, Daniele Barros. Boa noite. Parabéns. Boa noite. Vocês vão usar o púlpito? Não? Não. Então vocês podem se aproximar. Sim.
favor. Estamos só esperando o presidente, né? Que não é o presidente Lula nesse momento, é o presidente da Petrobras. Está dando a volta, né? É com muita alegria que nós recebemos todos vocês aqui na nossa casa, no Teatro Municipal. E é com muita alegria que a gente também presta essa homenagem, porque todos nós sabemos o quanto o patrocínio é importante para manter a arte viva. Presidente. Deixa eu falar só uma coisinha. Gente, desculpem que eu estava ali em cima, mas presidente, ministra, Janja, meus queridos companheiros, companheiras, quero fazer aqui um compromisso com vocês. Nós estamos hoje, presidente, a menos de 10% do investimento da cultura, patrocínios, na Petrobras. Nós vamos voltar para a média do seu governo. Eu tive a honra de estar no Senado e votei e mobilizei, muitos que estão aqui, que eu estou vendo, nos ajudaram muito na Lei Paulo Gustavo, na Lei Aldir Blanc, e todas essas leis com a Rouanet, essas duas excepcionalmente, a gente não pode se acostumar com isso, tem que criar outros mecanismos para voltar com a Lei Rouanet, vão somar 9 bilhões de reais esse ano. E todas as empresas lideradas pela Petrobras devem voltar a valorizar a cultura e o trabalho de vocês. Obrigado, pessoal. Boa noite. Obrigado pela homenagem. Obrigado, querida. Obrigado. Vamos caminhar juntos. Obrigada pela presença. Bom, chamamos agora ao palco o diretor da OEI, Organização dos Estados Ibero-Americanos e do Mar, Museu de Arte do Rio, Rafael Calou, que vai falar sobre apoio à cultura no país. Está aqui, por favor. Olá, boa noite a todos, a todas, a todos. Meu nome é Rafael Calou, sou o diretor da Organização dos Estados Ibero-Americanos, e tenho o privilégio também aqui, a convite do município do Rio de Janeiro, de poder fazer a gestão do Museu de Arte do Rio. Agradeço de maneira muito contundente o apoio que sempre recebemos do município, prefeito Eduardo Paes, presidente Lula, Janja. Para mim é um grande prazer e um privilégio estar aqui hoje. A OEI acredita na cultura e na economia criativa como uma ferramenta de transformação, e é também a cultura, por meio de toda a indústria criativa, que a gente consegue assimilar dentro da área de design, dentro da área de arquitetura, do mercado editorial, do audiovisual. Tudo isso responde hoje por algo aproximado de 217 bilhões de reais ao ano. É também um dado importante, uma pesquisa realizada pela OEI e pela CEPAL, ainda no ano passado, dá conta de que de 2 a 4% dos países que congregam a América Latina, além de Portugal e Espanha, têm o PIB criativo, né, associando vários setores da economia criativa, de composição do PIB, ou seja, é uma ferramenta importante de geração de emprego e de trabalho, uma ferramenta importante de geração de renda. No Brasil, presidente, 1 milhão de pessoas aproximadamente são empregadas formalmente dentro dos setores que compreendem a economia criativa. E quando a gente pensa isso, é basicamente 70% do que a indústria metal-mecânica emprega no país. Portanto, é um setor importante que contribui bastante para o desenvolvimento do país. E não só isso, eu iria além. Quando a gente investe na cultura, a gente investe nas pessoas. Hoje, mais cedo, eu tive o privilégio de acompanhar a ministra Margareth Menezes lá no Mar, onde foi feita a entrega dos certificados de posse do novo comitê gestor do Cais do Valongo. Algo relevante e importante de retomada desse governo. Mas não é só isso.
Quando a gente trabalha a memória, e é por isso que os nossos museus, nossos pontos de cultura são tão relevantes, a gente garante o merecimento dentro da historiografia de toda a herança afro-brasileira, da qual nós precisamos sempre, urgentemente, de uma grande reparação histórica. Então, para mim, é um privilégio estar aqui e participar desse momento, porque é bem verdade que aquilo que as pessoas desconhecem, elas não valorizam. Então, é mais importante ainda reforçar nosso espaço de memória e de preservação da nossa história, de figuras que, muitas vezes, não tiveram seu espaço garantido dentro da historiografia oficial. Eu quero encerrar essas palavras breves, dando um parabéns à ministra Margarete Menezes por esse grande ato, por esse grande investimento na cultura. Márcio, Cássius, presidente Lula, parabéns, viva a cultura. Salva de palmas, né, para todos os investidores da cultura e que venham mais patrocinadores. Bom, quem vem agora para abrilhantar ainda mais essa noite é... Ele vem de Catulé do Rocha. Ah, não. Não me diz. É ele? Chico César. Os olhos tristes da fita rodando no gravador, uma moça cozendo roupa com a linha do Equador, e a voz da santa dizendo: o que é que eu tô fazendo cá em cima desse andor? Boa noite, Brasil. A tinta pinta o asfalto, enfeita a alma motorista, é cor na cor da cidade, batom no lábio nortista, o olhar vê tons tão sudestes, e o beijo que voz me nordestes, arranha céu da boca paulista. Cadeiras elétricas da baiana, sentença que o turista cheire, e os sem amor, e sem teto, e sem paixão, sem alqueire, no peito dos sem peito uma seta, e a cigana analfabeta lendo a mão de Paulo Freire. Viva Paulo Freire! A contenteza do triste, tristezura do contente, vozes de faca cortando, vozes de faca cortando, como o riso da serpente, são sons de sims, não contudo, pé quebrado, verso mudo, grito no hospital da gente. Sanções de sim, sanções de sim. Não, no, nine, não, no, nine, não, no, no, nine, não, no, nine, não, no, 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 nine, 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 no, no. Sanções. Ei, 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 ei. Sanções de sim, Catolé do Rocha, praça de guerra, Catolé do Rocha, onde o homem pode berra, Catolé do Rocha, praça de guerra, Catolé do Rocha, onde o homem pode berra, barbari, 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 tem uma bala no meu corpo, barbari, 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 e não é bala de coco, barbari, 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 tem uma bala no meu corpo, barbari, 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 e não é bala de coco, Catolé do Rocha, Catolé do Rocha, onde o homem pode berra, Catolé do Rocha. Catolé do Rocha, onde o homem pode berra, Catolé do Rocha. Catolé do Rocha, onde o homem pode berra, Catolé do Rocha. Catolé do Rocha, onde o homem pode berra, sanções. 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 Sanções.
São sonhos de sim, não contudo, pé quebrado, verso mudo, grito no hospital da gente. Cultura muda vidas. Do berço até a vida adulta, a cultura é o pilar que sustenta a nossa formação, as nossas experiências, nosso dia a dia, a nossa vida. A cultura já faz parte da minha vida, ela conta minha história, ela me dá um propósito. Depois que eu entrei pro teatro, eu comecei a ter disciplina, eu comecei a ter responsabilidade. Eu sou muito feliz em poder tocar, fazer as pessoas felizes e ser feliz por meio da minha arte. A cultura me forjou como brasileira fora do Brasil, como cidadã brasileira dentro do meu país. É de onde tiro meu sustento e me faz ser uma pessoa melhor a cada dia. Ela é o cultivo do que a gente passou, da possibilidade de um presente melhor, de um futuro que a gente pode construir. Nosso DNA, nossa identidade. Por isso, a cada projeto, nós perseguimos palavras como inclusão, acesso, diversidade. Dando voz e significado a questões de gênero, questões de raça, de etnia, de migração, de acessibilidade e de sustentabilidade. É algo que reduz a desigualdade, melhora a convivência, gera senso crítico e faz com que as pessoas evoluam de forma completa. É uma indústria geradora de milhares e milhares de empregos. Onde quer que a gente vá, nós movimentamos o setor hoteleiro, o setor gastronômico, aluguel de equipamentos, o setor aeroviário. Quando um patrocinador investe em cultura, o retorno vem em humanidade. Eu venho de uma família muito simples, muito humilde, da favela do Rio de Janeiro. E foi através dos estudos da música que eu pude chegar onde estou hoje. Sou cantora lírica e regente do coro infantil da OSESP. Como muitas crianças desse Brasil, fui abandonado pelo pai e no momento em que eu mais precisei, apareceu a Escolinha de Artes do Boi Caprichoso. Investir na cultura é investir no desenvolvimento econômico do país. É investir na nossa soberania. Porque o Brasil é reconhecido nacionalmente e internacionalmente enquanto país rico culturalmente. É com a cultura, com a arte, com a história, com a educação que a gente consegue construir e transformar uma sociedade para melhor. E hoje, num país tão dividido como o Brasil, eu acho que é o teatro, é a cultura de modo geral, é a música, essas artes plásticas que vão unir, vão criar laços entre as pessoas para que a gente volte a se sentir participando de um mesmo país. Sou imensamente grata à cultura do nosso país, que é rica e maravilhosa. Viva a cultura brasileira! E viva o retorno do Ministério da Cultura! Ah, não, vamos fazer. No princípio era minha casa e o Verbo era minha mãe que cantava para mim e me dava de mamar. No princípio era minha casca e o Verbo era meu pai que me contava histórias e me botava para dormir. No princípio era meu ovo, meu óvulo, meu núcleo e o Verbo eram meus avós que rezavam às 6 da tarde e me davam um mingau de carimã, munzá, milho verde. No princípio era o meu quarto, meu reduto, meu berço e o Verbo eram meus irmãos que brincavam comigo e escondiam anéis e giravam
brincavam na roda, ciranda, cirandinha, chicotinho queimado, esconde-esconde, picula. E eu não sabia que a roda do mundo era grande e que o meu princípio só principiava a mim. Eu não sabia que antes do meu princípio, tinha o princípio de tudo. Antes da casa, tinha a rua, o bairro, a cidade. Antes do ovo, tinha meu povo, minha gente, minha tribo. Antes do quarto, tinha o universo, o mundo, o jardim. Antes da casca, a natureza fez a casca. Depois da casca, o homem, que principiou o saber. Principiou o cantar, principiou as histórias, a reza das seis, o mingau, a ciranda. Principiou tudo aquilo que principiou a mim, quando eu ainda me principiava. Depois eu cresci, tomei o mundo, mas não perdi no meio do mundo o meu primeiro mundo, meu primeiro meio. Meio em que eu cresci e me formou. Meio que eu formei quando crescia. Todo mundo no mundo forma seu mundo. Toda pessoa no mundo é um princípio. Toda pessoa no mundo principia um saber. Principia um canto, principia um cozer, principia um bordar, um tear. Um teatro. Uma orquestra, um cinema, um balé, um ritual. Cada pessoa no mundo tem seu jeito de construir o mundo. A esse jeito a gente pode chamar de cultura. Com esse belíssimo texto do dramaturgo baiano Cláudio Simões, chegamos a um momento muito esperado nesta noite. Nessa noite tão especial para a cultura brasileira, vamos ouvir essa mulher incrível, a ministra da Cultura, Margarete Menezes. Ela vem chegando, e eu vou dizer um poema que tem a ver com tudo isso aqui. Tecendo Amanhã, de João Cabral de Melo Neto, porque um galo sozinho não tece o amanhã. Ele precisará sempre de outros galos, de um que apanhe esse grito que ele e o lance a outro. De outro galo que apanhe o grito de um galo antes e o lance a outro. E de outro galo que com muitos outros galos se cruzem os fios de sol de seus gritos de galos, para que amanhã veja uma tela tênue se batecendo entre todos os galos, se incorporando tenda entre todos, se entretendendo para todos no todo amanhã que plana, livre de armação. Amanhã, todo de um tecido tão aéreo que tecido se eleva por si, luz balão. João Cabral de Melo Neto. Maravilha, mano. Boa noite, minha gente, meus queridos, meus colegas, meus amigos, pessoas, trabalhadores e trabalhadoras da cultura do Brasil. Boa noite, presidente Lula. Boa noite, Janja. E no nome também do... Boa noite, Messias. Seu nome, eu saúdo todos que estão aí. É um dia, uma noite, um dia, um tempo de emoção para nós. Quero também saudar todos que estão aqui, na pessoa da nossa querida Benedita da Silva, do Antônio Pitanga. É uma emoção muito grande. Saúdo aos queridos artistas de todas as expressões das artes, profissionais, autores, diretores das áreas técnicas da cultura, trabalhadores e trabalhadoras das áreas técnicas da cultura, agentes culturais, produtores, patrocinadores, empresas e pessoas da sociedade civil, imprensa e toda a rede de profissionais que, direta ou indiretamente, também pertencem à cadeia produtiva da cultura. Saúdo também as pessoas de todas as idades, de todas as cidades do Brasil, que já tiveram e que continuam tendo suas vidas transformadas por ações socioeducativas ligadas à cultura. A todos os grupos populares, os griôs, os artistas de rua e aos grandes mestres da cultura. Saúdo a tudo mais e aonde mais se possa emanar cultura. O Ministério da Cultura voltou. Voltou.
E que bom que está nesse teatro, nesse lugar, que é também tão importante, tão significativo para a cultura brasileira, lotado, celebrando esse novo momento da cultura no Brasil. Pegamos nossos programas de fomento quase que destruídos. O Vale Cultura, Cultura Viva, a Lei Rouanet, tudo estava abandonado e apequenado. Graças aos nossos servidores e servidoras que resistiram estes últimos anos e à equipe, por favor. E à equipe experiente que trouxemos e que já reconstruímos e reestruturamos o trabalho de gerações de gestores que passaram pelo MINC, recolocando de pé esse mecanismo que foi tão central para todos, com todos os seus paradoxos e suas contradições, no avanço da cultura brasileira nas últimas décadas. Restabelecemos a participação social na gestão da Rouanet, com a devolução das competências da Comissão Nacional de Incentivo à Cultura na gestão do incentivo fiscal, com representações de todas as regiões e dos diversos segmentos que compõem a cultura brasileira. Essa participação não é do aspecto lateral, pelo contrário, é uma das marcas da política cultural brasileira inaugurada em 2003. Política cultural aberta, feita de mãos dadas com aqueles que pensam e fazem cultura em toda a sua diversidade de linguagem e estética, com seriedade e responsabilidade. É fundamental que possamos novamente respirar e reafirmar. Esse governo enxerga o setor cultural como parceiro na criação de políticas públicas. Tem no setor cultural um inimigo, é o pensamento de quem não gosta de democracia, haja vista a cultura e, por excelência, o espaço da diversidade e de liberdade. Esse ministério valoriza a diversidade do pensamento e a multiplicidade do ponto de vista e estimula o bom debate. Para aqueles que nos quiseram mortos, que nos xingaram, nos desrespeitaram sem consideração a nossa história e os esforços que exercemos o nosso direito de trabalho, pois bem, sobrevivemos. Não foi fácil. Não foi fácil o que atravessamos, nem para os mais ricos, muito menos para os mais pobres. Mas nada aconteceu sem a nossa luta. E aqui eu quero saudar a bravura dos que fizeram parte do movimento Ocupa MINC, da juventude dos estudantes, dos agentes políticos, de todos que se indignaram quanto o desmonte das políticas públicas no setor cultural. Para nós foi uma profunda dor. As ações do Ministério da Cultura do governo Lula 1 e 2 e do governo Dilma eram como uma grande árvore plantada que já estavam com as raízes capilarizadas por todo o país. Os pontos de cultura, o diálogo com a sociedade, os conselhos de cultura, os encontros nacionais, tudo já estava germinando. Os ministros Gilberto Gil e Juca Ferreira fizeram e mostraram a régua e o compasso de uma arquitetura de gestão cultural, ferramentas emancipadoras de vida. Sempre digo que o fato de eu, mulher negra, afro-indígena, estar aqui hoje, ocupando esse lugar de ministra, tem a ver com as condições criadas por eles e pela coração e compreensão e generosidade do nosso presidente Lula. A cultura brasileira... É isso mesmo. A cultura brasileira é uma das nossas maiores riquezas e assim deve ser tratada, como patrimônio nacional, como política de Estado. Nossa cultura é diversa, plural e amplamente representativa. Precisamos e vamos colocá-la de volta no lugar de onde nunca deveria ter saído, da boca do mundo, fonte de inspiração e trabalho no fazer artístico-cultural de todo o planeta. O Brasil é como o mundo todo. Estamos no mundo e o mundo está em nós, nessas confluências e encontros que só as artes e as diversidades culturais permitem, porque a cultura é um território onde não existe fronteiras. A escala de investimento que a Lei Paulo Gustavo e a Lei Aldir Blanc II concretizaram é inédito no Brasil. É uma colheita de resultado das mãos de muitos semeadores
e que a nossa equipe do Ministério tem uma enorme responsabilidade em fazer dessa oportunidade a maior revolução cultural vista nos últimos tempos. E nós contamos com todos vocês para fazer isso. Aqui agradeço aos parlamentares brasileiros que nos socorreram e que são também protagonistas dessas ações. No fomento à cultura direto, o decreto harmoniza as regras que antes eram uma colcha de retalhos, juntando o que de melhor tinha no projeto da Lei Procultura, no projeto da Lei do Marco do Fomento à Cultura, no programa Cultura Viva e nas já mencionadas Lei Paulo Gustavo e Aldir Blanc. Bebe das inovações de sucesso feitas por estados e municípios, mas que tinham dificuldade de ganhar visibilidade nacional. Se o setor cultural conseguiu, junto com os estados e municípios e a sociedade civil, executar a Lei Aldir Blanc 1, sem existir um Ministério da Cultura, imagine agora que o MIC voltou. De maneira compartilhada com os gestores estaduais e municipais, com ampla participação da sociedade civil, vamos executar essas duas leis como partes substanciais do Sistema Nacional de Cultura. O Sistema Nacional de Cultura será fortalecido como a instância fundamental das políticas culturais em nosso país. O novo decreto reconhece que o campo da cultura não é feito só de projetos. As diversas atividades da natureza continuada, como o trabalho de espaços culturais, grupos culturais, eventos calendarizados estruturantes, já tinha sido reconhecido pelo programa Cultura Viva e por uma política inédita implantada na Bahia e em outros estados, que agora tem o aval para que seja estendida a todos os mecanismos de fomento. O novo decreto confere clareza às responsabilidades da administração pública e do agente cultural, com simplificação de instrumentos para que todos os envolvidos possam focar no que é essencial da promoção da cultura, dando segurança processual para todos. Queremos impulsionar nossa potência criativa, não criminalizá-la. E quero também agradecer ao apoio da AGU, o ministro Jorge Messias. Muito obrigada. Essa clareza e estabilidade não será só sentida no governo federal. Devido à implantação descentralizada da Lei Paulo Gustavo e da Lei Aldir Blanc II, o decreto terá um efeito cascata nos estados e municípios, com efeitos positivos em todas as regiões do país. O incentivo fiscal permanece como um desafio de descentralização. Não adianta tapar o sol com a peneira. As distorções do fomento cultural apontada por Gil em seu discurso de posse só foram, em partes, superadas, apesar de todos os esforços envolvidos. O incentivo fiscal da Lei Rouanet, infelizmente, ainda reforça uma séria desigualdade que marca o nosso país. A desigualdade regional, a desigualdade racial, para ficar em dois exemplos mais próximos. Os patrocinadores ainda são proporcionalmente concentrados no eixo Rio-São Paulo e, mesmo assim, em alguns poucos bairros nesses estados. Os que têm sucesso na captação não costumam ter a minha cor. Reconhecer esses limites e desafios são fundamentais para superá-lo. E o atual decreto dá passos certeiros nessa direção com dispositivos que visam atenuar esse viés concentrador. O Brasil é um país continental e diverso em sua geografia cultural. Essa unidade na diversidade é um desafio de todos nós enquanto nação brasileira. Para além de aperfeiçoar os incentivos para mudar esta realidade, iniciamos uma intensa articulação e sensibilização com os principais patrocinadores para que os recursos sejam, de fato, descentralizados em todas as dimensões, regionais, setoriais e entre outras. É nóis. Mas é apenas ao conceder para o Estado brasileiro as condições de investimento direto em cultura é que a política cultural chegará a todos e permitirá
destravar plenamente todo o nosso potencial criativo e, principalmente, o potencial econômico que existe no setor cultural. O campo cultural é muito diverso, abrigando desde dinâmicas comunitárias até empreendimentos econômicos de alta complexidade, como o setor audiovisual. E hoje aqui, com o presidente Lula, nós anunciamos um bilhão para o audiovisual brasileiro e suas produções. E o decreto reconhece isso ao definir diferentes formas de apoio, de premiação à bolsa, de incentivo fiscal ao financiamento reembolsável, do projeto a ações continuadas. Tudo isso sem perder o reforço e o compromisso do governo do presidente Lula com a cultura, com os pilares fundamentais do desenvolvimento social, da responsabilidade fiscal e econômica do país. Voltamos. Muito obrigado. Peraí. Senhores, gostaria de chamar... Por aí. Senhoras e senhores, gostaria... Uou! Gostaria de chamar agora aqui para assinar o novo decreto de fomento à cultura, o secretário nacional de Economia Criativa e Fomento Cultural, Enilton Menezes, o ministro da AGU, Jorge Messias, a ministra da Cultura já está aqui, Margarete Menezes, e o excelentíssimo presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva. E depois. Vai vacinar. Vão avisar que é o decreto agora que ele está assinando. E depois. Eu quero saber o que é depois. Para a assinatura do decreto, neste momento, nós temos o nosso palco completo. Com um momento histórico, a assinatura do nosso excelentíssimo presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Explica que é o decreto da cultura. Ai, que a gente... Bom, a pedido a gente tem que explicar que é o decreto da cultura. Aquele que a gente falou anteriormente é esse decreto que agora está sendo posto em prática com a assinatura do nosso excelentíssimo presidente. O decreto da cultura que a gente vem falando desde agora e é um momento histórico. Por favor, senhoras e senhores, registrem. Microfone, por favor. Pela primeira vez, desde que nós nos conhecemos, vocês nunca viram eu sair de uma manifestação qualquer sem falar. Hoje, eu queria pedir para vocês desculpa. Eu estou com a garganta muito ruim. E eu não quero ousar falar, porque eu tenho que embarcar para a China sábado de manhã
E eu preciso estar com a garganta boa para conversar com o Xi Jinping. Eu não posso ficar. Então, eu vim aqui para assinar o decreto, vim aqui para parabenizar a minha ministra. E só para dizer para vocês, o nosso compromisso é garantir que a cultura voltou de verdade nesse país. Que ninguém nunca mais ouse desmontar a experiência cultural do povo brasileiro e a prática cultural do povo brasileiro. Um abraço para vocês. Eu espero que vocês ajudem muito essa mulher. Eu espero que vocês ajudem a guerra em defesa da cultura contra nós. Vai ser muito grande. Vão dizer que a mamata voltou, vão dizer que a farra voltou, vão dizer que o gato desnecessário voltou, sabe? Vão dizer uma série de coisas que vocês já sabem o que eles vão dizer. Mas, dessa vez, vocês não devem ficar quietos. A gente não pode permitir que a pauta, sabe, de costumes possa derrotar a política cultural nesse país. E é vocês que têm que ajudar a companheira Margarete. Um beijo no coração de cada um. Logo, logo, nós encontraremos outra vez. Um abraço. Vem, Margarete! Nós ficamos muito emocionados com essa fala e eu acredito que vocês também, com a assinatura da Lei de Incentivo a Fomento à Cultura. E é para ficar mesmo, sabe por quê, gente? Nós estamos aqui, independente das múltiplas formas que tenham tentado nos destruir, destruir a cultura, mas nós resistimos. Por ter a certeza que não poderiam arrancar algo que está dentro de nós. A cultura que salva, alivia dor, cura, traz esperança e transforma vidas. Na Grécia Antiga, os médicos dos seus receituários para tratar os doentes, além dos remédios, receitavam, vá ao teatro. E tenho certeza que nessa noite nós sairemos daqui melhores do que quando chegamos. Convido ao palco agora para cantar para vocês Tereza Cristina, acompanhada de Samara Líbano. Boa noite. Boa noite, minha gente. No violão, sete cordas, Samara Líbano. Thank you.
Brasil, por favor. Enquanto esqueço um pouco a dor do peito, não diga nada sobre meus defeitos. Eu não me lembro mais quem me deixou assim. Mara Líbano, obrigada. Obrigada, gente. Boa noite. Belíssima apresentação, muito obrigada. Quero convidar agora ao palco Laura Ferreira Alves, que através do Instituto Bacarelli teve um encontro lindo com a arte aos 4 anos de idade. A Laura? Ah, que linda, a Laura chegando. Laura quer usar o púlpito. Boa noite a todos. Eu me chamo Laura Ferreira Alves, eu tenho 14 anos de idade e moro com a minha mãe e meus irmãos em Heliópolis, a maior favela de São Paulo, o lugar onde eu nasci e cresci. Entrei no instituto aos 4 anos, entrei cedo porque meus pais sabiam como é difícil encontrar alguma comunidade o ensino à música clássica para pessoas como nós. Música clássica, até hoje, é considerado um estilo para pessoas de classe alta. E o maestro Silvio Bacarelli e Heliópolis quebraram
essa questão. É, mas não foi só quebrar esse preconceito e estarmos com essa missão acontecendo há mais de 25 anos, graças à Lei de Incentivo à Cultura, a Lei Rouanet. É através dela que, desde o ano 2000, o Instituto Bacarelli consegue os recursos financeiros necessários para continuar transformando a vida de milhares de crianças e jovens através da cultura e da música. Fui iniciada na música aos 4 anos de idade nos grupos de musicalização infantil. Aos 7, eu entrei para o canto coral e comecei a estudar violino. Sim, eu toco violino há 9 anos. Já era o instrumento que eu queria desde pequenininha. Estava decidida e só segui o caminho. Eu queria tanto, mas tanto esse instrumento, que eu aprendi a tocar 4 músicas sozinha nos primeiros dias de aula. É com ele que estou crescendo na área da música e hoje eu toco numa das 4 orquestras do Instituto Bacarelli. Sim, a nossa favela tem 4 orquestras sinfônicas. E os meus planos para os futuros não param por aí. Eu quero ser uma artista internacional atuando em musicais. Quero rodar o mundo e ser reconhecida. E ser reconhecida igual a ministra Margareth Menezes. Sei que preciso seguir estudando e aprendendo a cada dia para evoluir. E sou grata, pois a maioria das coisas que aprendo no Instituto Bacarelli me ajuda bastante. Vejo meus amigos entrando em orquestras profissionais no Brasil e no mundo inteiro, fazendo intercâmbios, recebendo bolsas de estudos e pessoas compondo música, se tornando professores, maestros e maestrinas. E mesmo antes disso, lá no Instituto, os alunos e alunas das orquestras e dos corais mais avançados recebem uma bolsa auxílio. Esse dinheiro permite que a gente consiga continuar no caminho da música, sem precisar interromper os estudos para completar a renda de casa. E sabe, essa bolsa auxílio também vem da verba da Lei Rouanet. Um dinheiro tão importante para nós que muitas vezes é até maior do que a renda de nossas famílias. Hoje sei como as pessoas podem fazer tudo isso, que as pessoas são de comunidade, como a gente pode ter oportunidade de aprender música, dança, teatro e realizar sonhos através da cultura. Sonhos parecidos com os meus e que me motivam a continuar. E esses sonhos, meu e de muitas outras pessoas, podem ser realizados e vão ser realizados. O que mais quero é poder crescer e trabalhar com musicais, é poder trabalhar com a cultura, é poder chegar no palco e brilhar na frente de todos. Algumas pessoas tentam de me desmotivar, é poder chegar no palco e não ligar para o que as pessoas falam para mim. Não deixo me diminuir e sigo nos meus sonhos. E esses sonhos são tão reais e tão válidos que existe uma lei federal que assegura que a gente possa vivê-los, possa viver fazendo cultura. Então, eu sigo adiante e já me sinto até realizando alguns sonhos. Eu tinha o sonho de poder falar em público e conseguir falar perto do meu diretor, Edilson Venturelli. Eu consegui desbloquear esse medo, falando aqui para vocês agora. Mas já representei o Instituto ao lado do Edilson Venturelli com o jornalista Carlos Tramontina, que via quase todos os dias na TV. E é incrível saber que hoje falo para o presidente Lula, para a ministra Margareth Menezes e para tantas pessoas aqui no palco do Teatro Municipal do Rio de Janeiro.
É um sonho poder representar milhões de brasileiros e brasileiras que foram, ao longo das últimas décadas, beneficiados, como eu, pela nossa Lei Rouanet. Representar também o Instituto Bacarelli, pois ele também que representa ajudar a minha comunidade a crescer, transformando vidas pela música, pela cultura. Quando o Instituto surgiu, as pessoas não acreditavam que isso era possível. Mas olha só, 2023, possíveis graças, 23 anos, a Lei Rouanet, que é o principal instrumento de fomento à cultura do país. Fazemos viagens, nos apresentamos em grandes palcos e vemos o brilho nos olhos das pessoas quando nos apresentamos. É incrível sentir isso, pois somos apenas crianças. Crianças que herdaram a história daquelas que sofreram nos anos 90 com um incêndio na comunidade e perderam suas casas e os membros de suas famílias. Essa tristeza foi transformada em luz através da música. E é essa luz que eu quero para a minha vida. E também quero ser a luz viajando para todos os países, sendo alguém que as pessoas gostam de ouvir falar, que contem para as outras e para as outras, até que elas queiram me assistir e me encontrarem meu nome lá no Google. E vai estar lá, estudou no Instituto Bacarelli, para que todas elas também conheçam o que acontece em Heliópolis. Nossa, já imaginaram isso? Pois é, eu imaginei. Quero seguir na música e ser uma incrível atriz que canta, que dança, que toca violino. Por isso, para finalizar, quero apenas dizer a todos vocês que é importante para nós, crianças e jovens das favelas, contar com aqueles que acreditam e incentivam a cultura e os nossos sonhos. Pois lembre-se, nós temos muitos sonhos para ainda ser realizados. Então, presidente Lula, muito obrigada por escolher a cultura como um dos pilares do seu governo. Viva a cultura, viva a Lei Rouanet e viva o Brasil! Maravilha! Viva a cultura! Viva! Parabéns! E muito grato a quem está aqui com tanta paciência para ouvir, depois de tanto tempo que nós passamos, né, sem essa possibilidade. É muito bonito a gente poder ouvir um depoimento tão lindo como esse. É, dando continuidade às vozes, a gente gostaria de chamar para uma fala curta Joelma Gonzaga e Alex Braga, presidente da Ancine, para uma, falar sobre a importância do audiovisual no Brasil. Por favor, vocês podem entrar. Muito obrigada pela presença. Muito obrigada pela presença, Joelma. Boa noite, gente. Eu queria chamar aqui do meu lado a cineasta Chica Andrade, por favor. Nós tínhamos organizado no início, né, de fazer o anúncio do 1 bilhão, que foi lindamente feito aqui pela nossa ministra, e onde a gente entregaria esse 1 bilhão para uma cineasta do representante do audiovisual brasileiro, que a escolhida foi a Chica Andrade, que representa novos olhares, novas possibilidades, novas narrativas para o audiovisual brasileiro. Não vou me alongar muito, estou muito emocionada de estar aqui com todos vocês. Depois da fala do nosso presidente, da nossa ministra, a cultura voltou, o MINC voltou e o nosso audiovisual está de volta com tudo. Obrigada. Se dos anos 20 até 1980 a gente levou para conseguir ter a nossa primeira cineasta preta, uma mulher preta, fazendo lá o seu primeiro longa-metragem, e até hoje a gente tem ainda pouquíssimas mulheres pretas, mulheres indígenas ainda não temos. Mulheres trans, quantos longas foram dirigidos por vozes de pessoas trans nesse Brasil? Então, que o cinema realmente seja diverso, né? Que a gente possa ouvir essas novas narrativas. Agradeço muito, gente. Obrigadíssima. Boa noite, obrigada. Maravilha. Muito obrigada por essa fala tão importante. Muito lindo. Muito e obrigada. Nesse país tão imenso, gente, a gente traz do folclore de Parintins uma apresentação cultural para fechar com chave de ouro. Ernesto Fagundes e os Bois, Caprichoso e Garantido. Viva o Brasil! Pode vir para aqui.
do jeito que você pediu. Ê, bolinho. Eu sei que não vou morrer, porque de mim vai ficar o mundo que eu construí, o meu Rio Grande, o meu lar, campeando as próprias origens. Garantida a voz da roça vermelhar. Tudo é garantido após o sol vermelhecer. Vermelho do curral. A ideologia do meu corpo é vermelho.
Acabou? Que belo, senhoras e senhores. E é com esse número que nós agradecemos a presença de todos. Está encerrada a cerimônia de lançamento do novo decreto de fomento à cultura. O fomento à cultura no nosso país pelo Ministério da Cultura na gestão atual. Uma boa noite a todos. Boa noite. A cultura voltou. A cultura está on.